Olá pessoal, aqui quem fala é Marcos Pontes, primeiro astronauta brasileiro, com um convite para todos vocês, em todas as escolas do Brasil, professores e alunos, para que participem da Olimpíada Brasileira de Astronomia e Astronáutica e da Mostra Brasileira de Foguetes. Não se esqueça de se inscrever lá no www.oba.org.br e participe. Lembre do seguinte, muitas vezes as pessoas me perguntam assim, vem cá, como é que você se tornou astronauta, sendo filho de servente, né, e sem condições lá no começo? Simples, estudando. Estudando é o caminho. Eu lembro que minha mãe, naquela época, lá falava assim para mim, olha, se você estudar, trabalhar, persistir, sempre fizer mais do que esperam de você, você chega onde você quiser. E está aí a prova de que isso é possível. Então, espero ver cada um de vocês tendo sucesso na OBA, tendo sucesso na escola, tendo sucesso na carreira, tendo sucesso na vida. Tá ok? Grande abraço a todos vocês. Não se esqueça, www.oba.org.br. Um abraço. Tchau, tchau.